Salmo 23. O Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Em verdes prados me faz repousar e me conduz a águas tranquilas. Refrigera a minha alma, guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Mesmo que eu atravesse o vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, pois tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Preparas um banquete para mim na presença dos meus adversários. Tu me honras, ungindo a minha cabeça com óleo, e meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para sempre. Salmo 24. Senhor é a terra e tudo o que nela existe, o mundo e os que nele vivem. Pois ele afundou sobre os mares e afirmou sobre as águas. Quem subirá ao monte do Senhor? Quem entrará no seu santo lugar? Aquele que é íntegro de mãos e puro de coração, que não entrega a sua alma à idolatria, nem jura por deuses falsos. Ele receberá bênção do Senhor e justiça do Deus da sua salvação. Esse é o grupo que procura o Senhor, que busca sem descanso a face do Deus de Jacó. Levantem-se, portões eternos, elevem-se, portas antigas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor forte e valente, o Senhor poderoso na batalha. Levantem-se, portões eternos. Elevem-se, portas antigas, para que entre o Rei da Glória. Quem é esse Rei da Glória? O Senhor dos Exércitos. Ele é o Rei da Glória. Salmo 25. Ao Senhor elevo a minha alma. Em ti confio, meu Deus. Nunca permitas que eu seja humilhado. Livra-me na tua justiça e inclina o teu ouvido para mim. Salva-me com urgência. Sejam envergonhados todos os que esperam falsear-vos, mas que não sejam confundidos, Senhor, todos os que confiam em ti. Mostra-me os teus caminhos, Senhor. Ensina-me as tuas veredas. Guia-me em tua fidelidade e ensina-me, pois és Deus, meu Salvador, e a ti clamo o dia todo. Lembra-te, Senhor, das tuas compaixões e do teu amor, pois são eternos. Não te lembres dos pecados da minha juventude, nem das minhas transgressões. Lembra-te de mim segundo o teu amor, por causa da tua bondade, Senhor. Bom e justo é o Senhor. Por isso, ele mostra o caminho aos pecadores. Conduzirá os humildes ao que é reto, ensinará aos mansos o que deve fazer. Toda a vereda do Senhor é amor e fidelidade para aqueles que guardam a sua aliança e os seus preceitos. Pela tua graça, Senhor, peço que perdoes o pecado que cometi na minha juventude. Ele lembrará a tua misericórdia. O Senhor é bom e justo. Os retos contemplam a sua face. Salmo 26. Julga-me, Senhor, pois tenho vivido com integridade e confio no Senhor sem vacilar. Examina-me, Senhor, e prova-me. Refina os meus rins e o meu coração. Pois o teu amor está diante dos meus olhos e sinto o prazer em andar na verdade. Não me assento com homens falsos, nem me junto com hipócritas. E evito a sociedade dos malfeitores, não me junto aos seus violentos. Cubro as minhas mãos na inocência e dentro dos teus altares, Senhor, vou me apresentar. Canto em ação de graças e declaro todas as tuas maravilhas. Pois eu amo a casa onde habitas, a morada que sustenta a tua glória. Não me envolvo com o bando de malfeitores, nem me junto com homens sanguinários. Afasto-me do caminho deles, rejeito as suas veredas.
guardo a minha vida na integridade. Senhor, olho para ti em retidão, guia-me na vereda da justiça por causa dos meus inimigos. Salmo 27. O Senhor é a minha luz e a minha salvação. A quem temerei? O Senhor é a fortaleza da minha vida. A quem temerei? Quando os malfeitores avançarem para me devorar, são eles, meus adversários e inimigos, que tropeçarão e cairão. Ainda que um exército acampe contra mim, meu coração não temerá. Ainda que se levante guerra contra mim, mesmo assim estarei confiante. Habitará na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a beleza do Senhor e meditar no seu templo. Pois, no dia da adversidade, o protegerás, ocultarás com segurança no seu pavilhão. No alto da rocha me ergues e mantens no alto. Agora levantam-se contra mim, e ainda assim confio. Estou convencido de que verei a bondade do Senhor na terra dos viventes. Espera no Senhor, seja forte e corajoso. Espera no Senhor. Salmo 28. A ti, Senhor, clamo. Meu Deus, não te cales diante de mim, pois os teus ouvidos estão atentos ao meu clamor. Inclina para mim, responde-me com prontidão quando clamo por socorro. Pois não confio em palavras vãs, nem em mentiras enganosas. Mostra-me a tua misericórdia, pois és o meu refúgio, protetor meu no dia da adversidade. Salva-me, pois estás comigo. Inclina para mim teus ouvidos, liberta-me depressa. Sê para mim uma rocha que resguarde, refúgio seguro, para que sejas exaltado. És o meu forte protetor e, por amor ao teu nome, guiar-me-ei. Livra-me, Senhor, da mão dos ímpios, da multidão dos cruelmente injustos, que aprontam cobiça e revolta, espalham violência. Eles estão prostrados e não poderão se firmar. Caem e não suportam justiça. Bendito o Senhor, pois ouviu a voz do meu clamor. O Senhor é minha força e minha proteção. Nele o meu coração confia e sou socorrido. Por isso meu coração exulta, e com o hino da gratidão o louvarei. Salmo 29. Do Senhor é a glória, o poder e a majestade. A voz do Senhor ressoa sobre as águas. O Senhor ressoa com poder, ressoa majestoso. A voz do Senhor faz com que os cedros tremam e derruba os cedros do Líbano. Faz com que o Líbano salte como bezerro e o Sírion como potro de unicórnio. A voz do Senhor corta como flecha flamejante. A voz do Senhor faz tremer o deserto. O Senhor faz estremecer o deserto de Cádiz. A voz do Senhor retorce os carvalhos e despira os bosques. E, no seu templo, fala o Senhor. Perante a sua presença, a terra estremece, e o Senhor está no meio de seu povo. Ele torna forte o seu povo, cujas veredas estão livres de culpa. Bendito seja o Senhor. Salmo 30. Exalto-te, Senhor, pois tu me erguiste, e não deixaste que meus inimigos se regozijassem sobre mim. Senhor meu Deus, clamei a ti por ajuda, e tu me curaste. Senhor, fizeste subir a minha alma da sepultura. Preservaste-me a vida para não descer à cova. Cantem ao Senhor, vocês, os seus fiéis, e louvem ao seu santo nome, pois a sua ira dura só um instante, mas o seu favor é para a vida inteira. O choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Na minha prosperidade, eu disse: jamais serei abalado. Mas quando passaste na minha adversidade, foste sensível ao meu clamor. Quando te roguei por ajuda, me ouviu, ó Deus.
tu me transformaste o lamento em dança. Desfizeste o meu pano de saco e me vestiste com alegria, para que o meu coração cante e nunca se cale. Senhor meu Deus, te louvarei para sempre. Salmos 31. Em ti, Senhor, me refugio. Nunca permitas que eu seja envergonhado. Livra-me pela tua justiça. Inclina para mim os teus ouvidos. Apressa-te em me socorrer. Sê para mim uma rocha de refúgio, uma fortaleza poderosa para me salvar. Pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. Por amor do teu nome, guia-me e conduz-me. Tira-me da armadilha que me prepararam, pois tu és o meu refúgio. Em tuas mãos entrego o meu espírito. Tu me remiste, Senhor, Deus fiel. Odeio os que se apegam a ídolos inúteis. Eu, porém, confio no Senhor. Regozijo-me e alegro-me na tua misericórdia, pois viste a minha aflição, conheceste a angústia da minha alma. Não me entregaste nas mãos do inimigo. Puseste os meus pés em lugar espaçoso. Tem misericórdia de mim, Senhor, pois estou angustiado. Os meus olhos, a minha alma e o meu corpo se consomem de tristeza. A minha vida se consome em tristeza, e os meus anos em gemidos. A minha força fraqueja por causa da minha iniquidade, e os meus ossos se consomem. Por causa de todos os meus adversários, tornei-me objeto de opróbrio, de grande desprezo para os meus vizinhos e de temor para os meus conhecidos. Os que me veem na rua fogem de mim. Sou esquecido como morto, sem valor. Tornei-me como um vaso quebrado. Ouço as calúnias de muitos. O terror me cerca por todos os lados. Conspiram contra mim e tramam tirar-me a vida. Mas eu confio em ti, Senhor, e digo: tu és o meu Deus. Os meus dias estão nas tuas mãos. Livra-me das mãos dos meus inimigos e dos que me perseguem. Faz resplandecer o teu rosto sobre o teu servo. Salva-me por tua misericórdia. Não me deixes envergonhado, Senhor, pois tenho clamado a ti. Envergonhados sejam os ímpios, reduzidos ao silêncio no Sheol. Emudeçam os lábios mentirosos que falam com arrogância e desprezo contra o justo. Quão grande é a tua bondade que reservaste para os que te temem, da qual usas diante dos filhos dos homens, para com os que em ti se refugiam. Tu os esconderás no segredo da tua presença, longe das intrigas dos homens. Escondê-los-ás em teu abrigo contra a contenda de línguas. Bendito seja o Senhor, pois fez maravilhas por mim e me cercou com seu amor em cidade fortificada. Eu, na minha angústia, disse: fui excluído da tua presença. Contudo, ouviste a voz das minhas súplicas quando clamei a ti. Amai o Senhor, vós todos os seus santos. O Senhor preserva os fiéis, mas retribui com rigor aos que agem com soberba.
Sede fortes e revigore-se o vosso coração, vós todos que esperais no Senhor. Salmos 32. Bem-aventurado aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Bem-aventurado o homem a quem o Senhor não atribui iniquidade e em cujo espírito não há engano. Enquanto calei os meus pecados, envelheceram os meus ossos, pelos meus constantes gemidos, todo o dia. Pois de dia e de noite a tua mão pesava sobre mim, meu vigor se tornou em sequidão de estio. Confessei-te o meu pecado, e a minha iniquidade não encobri. Disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a culpa do meu pecado. Por isso, todo aquele que é piedoso, ore a ti a tempo de poder ser achado, com efeito, quando transbordarem as muitas águas, a ele não atingirão. Tu és o meu esconderijo. Tu me preservas da angústia e me cercas de alegres cantos de livramento. Instruir-te-ei e te ensinarei o caminho que deves seguir. Guiar-te-ei com os meus olhos. Não sejais como o cavalo ou a mula, sem entendimento, que precisam de cabresto e freio para se sujeitarem, do contrário não obedecem. Muitas são as dores do ímpio, mas a misericórdia cerca aquele que confia no Senhor. Alegrai-vos no Senhor e regozijai-vos vós, os justos. Exultai todos vós, que sois retos de coração. Salmos 33. Alegrai-vos no Senhor, ó justos, pois aos retos convém o louvor. Louvai ao Senhor com harpa, cantai-lhe com saltério de 10 cordas, cantai-lhe um cântico novo, tocai bem e com júbilo, porque a palavra do Senhor é reta, e todo o seu proceder é fiel. Ele ama a justiça e o juízo. A terra está cheia da bondade do Senhor. Pela palavra do Senhor foram feitos os céus, e todo o exército deles, pelo sopro da sua boca. Ele ajunta as águas do mar como num montão. Põe os abismos em depósitos. Tema ao Senhor toda a terra. Temam-no todos os habitantes do mundo. Pois ele falou, e tudo se fez. Ele ordenou, e tudo passou a existir. O Senhor desfaz os conselhos das nações, anula os intentos dos povos. Mas o conselho do Senhor permanece para sempre, os intentos do seu coração, por todas as gerações. Bem-aventurada é a nação cujo Deus é o Senhor, e o povo que ele escolheu para sua herança. O Senhor olha do céu, vê todos os filhos dos homens.
Do lugar da sua habitação, observa todos os habitantes da terra. Ele, que forma o coração de todos, que contempla todas as suas obras. Não há rei que se salve com a força do seu exército, nem o homem valente se livra pela sua muita força. O cavalo é vão para a vitória, não livra ninguém pela sua grande força. Eis que os olhos do Senhor estão sobre os que o temem, sobre os que esperam na sua misericórdia, para livrar da morte a sua alma e no tempo da fome conservar-lhes a vida. A nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e o nosso escudo, pois nele se alegra o nosso coração, porque confiamos no seu santo nome. Seja sobre nós, Senhor, a tua misericórdia, como de ti esperamos. Salmos 34. Bendirei ao Senhor em todo o tempo. O seu louvor estará sempre nos meus lábios. A minha alma se gloriará no Senhor. Os humildes o ouvirão e se alegrarão. Engrandecei ao Senhor comigo, e juntos exaltemos o seu nome. Busquei o Senhor, e ele me respondeu. Livrou-me de todos os meus temores. Contemplai-o e sereis iluminados, e os vossos rostos jamais serão confundidos. Clamou este pobre, e o Senhor o ouviu, e o salvou de todas as suas angústias. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele se refugia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois nada falta aos que o temem. Os leõezinhos sofrem necessidade e passam fome, mas aos que buscam o Senhor, bem nenhum lhes faltará. Vinde, filhos, ouvi-me, eu vos ensinarei o temor do Senhor. Quem é o homem que ama a vida e deseja longos dias para ver o bem? Guarda a tua língua do mal e os teus lábios de falarem enganosamente. Aparta-te do mal e faze o bem. Busca a paz e segue-a. Os olhos do Senhor estão sobre os justos, e os seus ouvidos atentos ao seu clamor. O rosto do Senhor está contra os que fazem o mal, para apagar da terra a memória deles. Os justos clamam, e o Senhor os ouve, e os livra de todas as suas tribulações. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado e salva os de espírito oprimido. Muitas são as aflições do justo, mas o Senhor o livra de todas. Ele lhe guarda todos os ossos, nenhum deles se quebra. A malícia matará o ímpio, e os que odeiam o justo serão condenados. O Senhor resgata a alma dos seus servos, e nenhum dos que nele confiam será condenado. Salmos 35. Contende, Senhor, com aqueles que contendem comigo. Combate contra os que me combatem. Pega do escudo e do pavês, e levanta-te em meu socorro. Empunha a lança e obstrui o caminho dos que me perseguem. Dize à minha alma: eu sou a tua salvação. Sejam envergonhados e confundidos os que buscam a minha alma. Voltem atrás e sejam cobertos de ignomínia os que tramam o mal contra mim. Sejam como a palha diante do vento, e o anjo do Senhor os persiga. Seja escuro e escorregadio o seu caminho, e o anjo do Senhor os persiga. Pois sem causa me armaram ocultamente uma rede.
Sem motivo cavaram uma cova para a minha vida. Sobrevenha-lhes de surpresa a destruição e prenda-os à rede que ocultaram. Caiam nela para sua própria ruína. Então minha alma se regozijará no Senhor, exultará na sua salvação. Todos os meus ossos dirão: Senhor, quem é como tu, que livras o pobre daquele que é mais forte do que ele? Sim, o pobre e o necessitado daquele que o rouba. Levantam-se testemunhas maliciosas. Interrogam-me sobre coisas que eu ignoro. Retribuem-me o mal pelo bem, causando desolação à minha alma. Quanto a mim, porém, quando estavam enfermos, vestia-me de pano de saco, afligia a minha alma com jejum e orava de cabeça baixa. Portava-me como se por meu amigo ou meu irmão. Andava encurvado, como quem chora por sua mãe. Mas, quando eu tropeçava, eles se alegravam e se congregavam. Congregavam-se contra mim homens que eu não conhecia e me rasgavam com zombarias incessantes. Como vis bufões em festas, rangiam os dentes contra mim. Até quando, Senhor, olharás para isso? Livra a minha alma da destruição, a minha vida dos leões. Dar-te-ei graças na grande congregação. Entre muitíssimo povo te louvarei. Não se alegrem de mim os que sem causa são meus inimigos, nem pisquem os olhos os que me odeiam sem motivo, pois não falam de paz. Antes intentam enganos contra os pacíficos da terra. Escancararam contra mim a boca e disseram: os nossos olhos o viram. Tu, Senhor, o viste. Não te cales, Senhor, não te alongues de mim. Desperta e acorda para o meu julgamento, para a minha causa, Deus meu e Senhor meu. Julga-me segundo a tua justiça, Senhor Deus meu, e não deixes que se alegrem de mim. Não digam em seu coração: alma nossa, não digam: nós o destruímos. Sejam envergonhados e confundidos a uma os que se alegram com o meu mal. Cubram-se de vergonha e ignomínia os que se engrandecem contra mim. Cantem de júbilo e se alegrem os que amam a minha justiça, e digam continuamente: seja engrandecido o Senhor, que se deleita na prosperidade do seu servo. E a minha língua falará da tua justiça e do teu louvor todo o dia. Salmos 36a. No íntimo do ímpio, a voz da transgressão. Não há temor de Deus diante dos seus olhos, porque em seus próprios olhos se lisonjeia, até que a sua iniquidade se descubra ser detestável. As palavras da sua boca são malícia e engano. Abjurou o discernimento e a prática do bem. Planeja a maldade na sua cama, põe-se em caminho que não é bom, não rejeita o mal.
A tua misericórdia, Senhor, está nos céus, e a tua fidelidade chega até as nuvens. A tua justiça é como os montes firmes, os teus juízos são um grande abismo. Tu, Senhor, preservas os homens e os animais. Quão preciosa é, ó Deus, a tua benignidade! Por isso, os filhos dos homens se acolhem à sombra das tuas asas. Fartam-se da abundância da tua casa, e tu os fazes beber da torrente das tuas delícias. Porque em ti está o manancial da vida. Na tua luz veremos a luz. Estende a tua benignidade aos que te conhecem, e a tua justiça aos retos de coração. Não venha sobre mim o pé dos soberbos, e não me mova a mão dos ímpios. Ali caem os que praticam a iniquidade, estão derrubados e não poderão levantar-se. Salmos 37. Não te indignes por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade, porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faze o bem. Habita na terra e alimenta-te da verdade. Agrada-te do Senhor, e Ele satisfará os desejos do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele, e Ele tudo fará. Fará sobressair a tua justiça como a luz, e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa do homem que prospera em seu caminho, por causa do que leva a cabo os seus maus desígnios. Deixa a ira e abandona o furor. Não te indignes, pois isso só leva ao mal, porque os malfeitores serão exterminados, mas os que esperam no Senhor herdarão a terra. Mais um pouco, e o ímpio não existirá. Atentarás para o seu lugar, e não o acharás. Mas os mansos herdarão a terra, e se deleitarão na abundância de paz. O ímpio maquina contra o justo, e contra ele range os dentes. O Senhor se rirá dele, pois vê que vem chegando o seu dia. Os ímpios puxam da espada e entesam o arco para derrubarem o pobre e o necessitado, e para matarem os que são retos no caminho. A sua espada, porém, lhes entrará no coração, e os seus arcos se quebrarão. Vale mais o pouco que tem o justo do que as riquezas de muitos ímpios. Pois os braços dos ímpios serão quebrados, mas o Senhor sustém os justos. O Senhor conhece os dias dos íntegros, e a herança deles permanecerá para sempre. Não serão envergonhados nos dias maus, e nos dias de fome se fartarão. Mas os ímpios perecerão, e os inimigos do Senhor serão como a gordura dos cordeiros, desaparecerão, em fumaça se desfarão. O ímpio toma emprestado e não paga, mas o justo se compadece e dá. Porque os benditos do Senhor herdarão a terra, mas os que forem por ele amaldiçoados serão exterminados. Os passos de um homem bom são confirmados pelo Senhor, e ele se deleita no seu caminho. Ainda que caia, não ficará prostrado, pois o Senhor o sustém com a sua mão. Fui moço e agora sou velho, mas nunca vi o justo desamparado, nem a sua descendência a mendigar o pão. Compadece-se sempre e empresta, e a sua descendência é abençoada. Aparta-te do mal e faze o bem, e terás morada para sempre.
pois o Senhor ama o juízo e não desampara os seus santos. Eles são preservados para sempre, mas a descendência dos ímpios será exterminada. Os justos herdarão a terra e habitarão nela para sempre. A boca do justo profere sabedoria, e a sua língua fala do que é reto. A lei do seu Deus está em seu coração. Os seus passos não vacilarão. O ímpio espreita o justo e procura matá-lo. O Senhor não o deixará em suas mãos, nem o condenará quando for julgado. Espera no Senhor e guarda o seu caminho. Ele te exaltará para herdares a terra. Tu verás isto quando os ímpios forem exterminados. Vi um ímpio com grande poder espalhar-se como a árvore verde na terra natal. Mas passou e já não é. Procurei-o e não foi encontrado. Nota o homem sincero e considera-o reto, porque o fim desse homem é a paz. Quanto aos transgressores, serão todos a uma destruídos. A posteridade dos ímpios será exterminada. Mas a salvação dos justos vem do Senhor. Ele é a sua fortaleza no tempo da angústia. O Senhor os ajudará e os livrará. Livrá-los-á dos ímpios e os salvará, porque nele confiam. Salmos 38. Senhor, não me repreendas na tua ira, nem me castigues no teu furor, porque as tuas flechas se cravaram em mim e a tua mão sobre mim desceu. Não há coisa sã na minha carne por causa da tua indignação, nem há paz nos meus ossos por causa do meu pecado. Pois as minhas iniquidades se elevaram acima da minha cabeça. Como carga pesada, são demais para as minhas forças. As minhas chagas se tornam infectas e purulentas por causa da minha loucura. Estou encurvado e muito abatido. Ando lamentando o dia todo. Os meus lombos estão cheios de ardor e não há coisa sã na minha carne. Estou fraco e muito quebrantado. Tenho rugido por causa do desassossego do meu coração. Senhor, diante de ti estão todos os meus desejos, e o meu gemido não te é oculto. O meu coração dá voltas, a minha força me falta, e a luz dos meus olhos, até essa me deixou. Os meus amigos e os meus companheiros afastam-se da minha praga, e os meus parentes ficam de longe. Armam laços os que procuram tirar-me a vida, e os que me buscam o mal dizem coisas perniciosas e o dia todo imaginam enganos. Mas eu, como surdo, não ouvia, e era como mudo que não abre a boca. Assim fui como homem que não ouve, e em cuja boca não há reprovação. Porque em ti, Senhor, espero. Tu, Senhor, meu Deus, me ouvirás. Pois eu dizia, ouve-me, para que não se alegrem de mim, quando resvala o meu pé, não se engrandeçam contra mim. Porque estou prestes a tropeçar, e a minha dor está constantemente perante mim. Confesso a minha iniquidade. Entristeço-me por causa do meu pecado. Mas os meus inimigos são vigorosos e fortes, e muitos são os que me odeiam sem causa. Os que pagam o bem com o mal são meus adversários, porque sigo o que é bom. Não me desampares, Senhor Deus meu, não te alongues de mim. Apressa-te em ajudar-me, Senhor, minha salvação. Salmos 39, disse comigo mesmo:
Guardarei os meus caminhos para não pecar com a minha língua. Porei mordaça à minha boca enquanto estiver na minha presença o ímpio. Emudeci em silêncio, calei acerca do bem, e a minha dor se agravou. Esquentou-se-me o coração dentro de mim. Enquanto meditava, ateou-se o fogo. Então falei com a minha língua: dá-me a conhecer, Senhor, o meu fim, e qual a soma dos meus dias, para que eu saiba quão frágil sou. Eis que fizeste os meus dias como a largura da mão. O tempo da minha vida é como nada diante de ti. Na verdade, todo homem, por mais firme que esteja, é pura vaidade. Na verdade, todo homem anda como uma sombra. Em vão se inquieta, amontoa riquezas e não sabe quem as levará. Agora, Senhor, que espero eu? A minha esperança está em ti. Livra-me de todas as minhas transgressões. Não me faças o opróbrio dos insensatos. Emudecido estou, não abrirei a boca, pois tu o fizeste. Tira de sobre mim o teu flagelo, sou consumido pelo golpe da tua mão. Com repreensões castigas o homem por causa da iniquidade, e fazes com que a sua beleza se consuma como a traça. De fato, todo homem é vaidade. Ouve, Senhor, a minha oração, e inclina os ouvidos ao meu clamor. Não te cales perante as minhas lágrimas, pois sou forasteiro diante de ti, e peregrino, como todos os meus pais. Desvia de mim o teu olhar, para que eu tome alento, antes que eu me vá e não seja mais. Salmos 40. Esperei com paciência no Senhor, e ele se inclinou para mim e ouviu o meu clamor. Tirou-me de um lago horrível, de um charco de lodo, pôs os meus pés sobre uma rocha e firmou os meus passos. Pôs um novo cântico na minha boca, um hino de louvor ao nosso Deus. Muitos o verão e temerão, e confiarão no Senhor. Bem-aventurado o homem que põe no Senhor a sua confiança, e não respeita os soberbos nem os que se desviam para a mentira. Muitas são, Senhor meu Deus, as maravilhas que tens operado para conosco, e os teus pensamentos não se podem contar diante de ti. Eu quisera anunciá-los e manifestá-los, mas são mais do que se podem contar. Sacrifício e oferta não quiseste. Os meus ouvidos abriste. Holocausto e expiação pelo pecado não reclamaste. Então disse: eis aqui venho, no rolo do livro de mim está escrito: deleito-me em fazer a tua vontade, ó Deus meu. Sim, a tua lei está dentro do meu coração. Proclamarei a justiça na grande congregação. Eis que não retive os meus lábios. Senhor, tu o sabes. Não escondi a tua justiça dentro do meu coração. Apregoei a tua fidelidade e a tua salvação. Não escondi da grande congregação a tua benignidade e a tua verdade. Não detenhas de mim, Senhor, as tuas misericórdias. Guardem-me continuamente a tua benignidade e a tua verdade. Porque males sem número me têm rodeado. As minhas iniquidades me alcançaram e não posso levantar os olhos. São mais numerosas do que os cabelos da minha cabeça, e o meu coração desfalece. Digna-te, Senhor, livrar-me, Senhor,
apressa-te em meu auxílio. Sejam confundidos e envergonhados a uma os que buscam a minha alma para destruí-la. Voltem atrás e sejam cobertos de vergonha os que me desejam o mal. Fiquem estupefatos em razão da sua ignomínia os que me dizem: folguem e alegrem-se em ti todos os que te buscam. Os que amam a tua salvação, digam sempre: engrandecido seja o Senhor. Eu, porém, sou pobre e necessitado, mas o Senhor cuida de mim. Tu és o meu auxílio e o meu libertador. Não te detenhas, ó Deus meu. Salmos 41. Bem-aventurado é aquele que atende ao pobre. O Senhor o livrará no dia do mal. O Senhor o livrará e o conservará em vida. Será abençoado na terra. E tu não o entregarás à vontade dos seus inimigos. O Senhor o sustentará no leito da enfermidade. Tu o restaurarás da sua cama de doença. Eu disse: Senhor, tem piedade de mim. Sara a minha alma, porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim, dizendo: quando morrerá ele e perecerá o seu nome? E se algum deles vem visitar-me, fala coisas vãs, no seu coração amontoa a maldade. E, saindo, é disso que fala. Todos os que me odeiam cochicham entre si contra mim. Imaginam o pior a meu respeito, dizendo: sobre ele derramou-se coisa má. Ele está deitado e não se levantará mais. Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o calcanhar. Mas tu, Senhor, tem piedade de mim e levanta-me para que eu lhes dê o pago. Por isso, conheço que tu me favoreces. Se o meu inimigo não triunfar de mim. Quanto a mim, tu me sustens na minha sinceridade e me puseste diante da tua face para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade. Amém e amém. Salmos 42. Como o cervo anseia pelas correntes das águas, assim a minha alma suspira por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei e verei a face de Deus? As minhas lágrimas têm sido o meu alimento,
de dia e de noite, enquanto me dizem continuamente: onde está o teu Deus? Lembro-me destas coisas e dentro de mim derramo a minha alma de como passava com a multidão e os conduzia em procissão à casa de Deus, entre gritos de alegria e louvor, uma multidão que festejava. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele, meu auxílio e Deus meu. A minha alma está abatida dentro de mim. Por isso, me lembro de ti desde a terra do Jordão e desde o Hermon, desde o monte Mizar. Um abismo chama outro abismo ao ruído das tuas catadupas. Todas as tuas ondas e vagas têm passado sobre mim. Contudo, o Senhor mandará durante o dia a sua misericórdia, e à noite estará comigo o seu cântico, uma oração ao Deus da minha vida. Digo a Deus, minha rocha: por que te esqueceste de mim? Por que hei de andar em luto por causa da opressão do inimigo? Como com ferida mortal nos meus ossos, me afrontam os meus adversários, enquanto me dizem todo o dia: onde está o teu Deus? Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele, meu auxílio e Deus meu. Salmos 43. Faze-me justiça, ó Deus, e pleiteia a minha causa contra a nação ímpia. Livra-me do homem fraudulento e injusto, pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitaste? Por que hei de andar em luto por causa da opressão do inimigo? Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guiem e me levem ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus, do Deus que é a minha grande alegria. E com harpa te louvarei, ó Deus, Deus meu. Por que estás abatida, ó minha alma? E por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei, a Ele, meu auxílio e Deus meu. Salmos 44. Deus, com os nossos ouvidos temos ouvido, e nossos pais nolo têm contado, a obra que fizeste em seus dias, nos tempos da antiguidade. Tu, com a tua mão, desapossaste as nações e os plantaste a eles, afligiste os povos e os lançaste fora, pois não conquistaram a terra pela sua espada, nem foi o seu braço que os salvou, mas a tua destra e o teu braço e a luz do teu rosto, porque te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus. Ordena livramentos para Jacó. Por ti venceremos os nossos inimigos. Pelo teu nome pisaremos os que se levantam contra nós. Pois não confio no meu arco, nem a minha espada me salvará. Mas tu nos salvaste dos nossos inimigos e confundiste os que nos odiavam. Em Deus nos gloriaremos todo o dia e louvaremos o teu nome eternamente. Mas agora tu nos rejeitaste e nos confundiste, e já não sais com os nossos exércitos. Fizeste-nos voltar atrás diante do inimigo, e os que nos odeiam nos tomaram por despojo. Entregaste-nos como ovelhas para comer, e nos espalhaste entre as nações. Vendeste o teu povo por bagatela, e nada lucraste com o seu preço. Tu nos pões
por opróbrio diante dos nossos vizinhos, por escárnio e zombaria daqueles que estão à roda de nós. Tu nos pões por provérbio entre os gentios, por ludíbrio entre os povos. A minha ignomínia está constantemente diante de mim, e a vergonha do meu rosto me cobre, pela voz daquele que afronta e blasfema, por causa do inimigo e do vingador. Tudo isto nos sobreveio, sem que nos tivéssemos esquecido de ti, nem tivéssemos sido infiéis à tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram das tuas veredas. Apesar disso, tu nos quebrantaste no lugar dos chacais e nos cobriste com a sombra da morte. Se nos esquecemos do nome do nosso Deus, ou estendemos as mãos para um Deus estranho porventura, Deus não esquadrinhará isso? Pois Ele conhece os segredos do coração. Sim, por amor de Ti, somos mortos todo o dia. Somos reputados como ovelhas para o matadouro. Desperta! Por que dormes, Senhor? Acorda! Não nos rejeites para sempre, porque escondes o teu rosto e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão, pois a nossa alma está abatida até ao pó. O nosso ventre se apega à terra. Levanta-te em nosso auxílio e resgata-nos por amor da tua benignidade. Salmos 45 do Coração me ferve uma palavra boa. Falo do que tenho feito acerca do rei. A minha língua é como a pena de um hábil escritor. Tu és mais formoso do que os filhos dos homens. A graça se derramou em teus lábios. Por isso Deus te abençoou para sempre. Cinge a tua espada à coxa, ó valente, com a tua glória e com a tua majestade, e cavalga prosperamente pela causa da verdade, da mansidão e da justiça. A tua destra te ensinará coisas terríveis. Tuas flechas são agudas, penetrarão no coração dos inimigos do rei, e os povos cairão debaixo de ti. O teu trono, ó Deus, é eterno e perpétuo. O cetro do teu reino é um cetro de equidade. Amas a justiça e aborreces a impiedade. Por isso Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria, mais do que aos teus companheiros. Todas as tuas vestes cheiram a mirra, aloés e cássia, desde os palácios de marfim, de onde te alegram. As filhas dos reis estão entre as tuas ilustres mulheres. À tua direita está a rainha ornada de fino ouro de Ofir. Filha, vê e inclina os teus ouvidos. Esquece-te do teu povo e da casa do teu pai. Então o rei se afeiçoará da tua formosura, pois ele é teu Senhor. Adora-o. E a filha de Tiro estará ali com presentes. Os ricos do povo suplicarão o teu favor. A filha do rei é toda gloriosa cá dentro. O seu vestido é entretecido de ouro. Levá-la-ão ao rei com vestes bordadas. As virgens que a seguem atrarão a ti. Com alegria e regozijo as trarão. Elas entrarão no palácio do rei. Em lugar de teus pais estarão teus filhos. Deles farás príncipes sobre toda a terra. Farei, lembrado o teu nome de geração em geração. Por isso os povos te louvarão eternamente.